Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia eu já sinto a energia. No sufumo mate eu vou procurar falar com o presidente da Ferlimo, Felipe Jacinto Nuzzi. Vou falar com ele, vou procurar saber com ele. Afinal, aquele acordo que nós assinamos no Maputo é uma brincadeira ou uma realidade? Porque nós assinamos um acordo. E esse acordo está no papel e dentro dos nossos corações. Não é verdade? Não é verdade? Agora, aquilo que estamos a encontrar aqui não é aquilo que assinamos lá no Maputo. Aqui não há nenhuma reconciliação aqui. Não há reconciliação? Há reconciliação? Há paz? Não existe nenhuma reconciliação aqui. Quando nós assinamos o acordo, no fim, abraçarmos. Não é verdade? Eu puxei o Nuzzi para vir no meu peito. Não é verdade? Não é verdade? Viram ou não viram? Esses catunos que aqui estão aonde? Estão em outro país? Não estão em Moçambique? Por que é que não cumprem com aquilo que nós assinamos lá no Maputo? Nunca vamos recuar. O caminho é à frente.